Não tem como eu trabalhar, eu trabalhei muito na rua, eu cortava o colete das lojas. Agora hoje eu estou numa situação, não tem condição de eu trabalhar mais. Então eu estou precisando da ajuda de todo mundo. Pagar energia, água, remédio, de comer. Então eu estou fracassada. Pedindo ajuda dos amigos, das amigas, que puderem estender a mão para mim, eu fico feliz. Eu agradeço muito a Deus.